Na parte das identificações a gente tem isso aqui, ó, que nem vocês estão vendo aqui, ó. Os disjuntores, já tá marcado, disjuntor D20, nesse caso, fase 3, que é o L3, mas observa. A saída do barramento, tá mostrando cada uma das fases, os condutores neutros, exatamente para onde eles vão. Então, parte do repartidor de fase, como esse daqui que vocês estão vendo, e vai para os demais equipamentos. Então esse é o tipo de identificação que a gente chama de origem e destino. O barramento é a origem e o ponto de conexão é o destino. E aqui a gente tem as tags que são feitas na Top Mark Now da Phoenix Contact.